de dezembro, foi inaugurado em João Pessoa o Sky Bar. Este é o bar mais alto do Nordeste e o segundo mais alto do Brasil. Instalado a 145 metros de altura, no 44º andar do edifício Turgenieff. No mesmo edifício, no andar 50, está localizado o Mirante Sky Beach. O bar surgiu da ideia de três amigos com diferentes talentos. Douglas Lucena, o cabeça da administração, Leco Sarmento, o organizador de baladas, e Houston Pina, o chefe criador dos petiscos e drinks coloridos. Olha ele aqui comigo. No Sky Bar, além de você poder curtir uma vista deslumbrante da cidade, poderá desfrutar de drinks e petiscos ao som de boa música. Minha dica é que você chegue na abertura do bar às 16h30 e fique até o anoitecer. Assim poderá curtir as diferentes nuances de cores do céu. Encontre na descrição desse vídeo maiores informações sobre essa visita. Assim terminou nossa visita ao complexo Turgenieff e ao Sky Bar.